ganhar até a bomba para fatar a própria. Bom, Julia, a mim nunca nem viram que passa um aniversário miserável assim. E eu vou vir só com surpresa aqui em Flau. Sima Flow, sim, hoje dia de aniversário, tenho certeza amanhã marido só entra quem abre porta, dá-te uma surpresa. Na que, na, xandeixou, de ponto em contou, menina, de ponto em contou. Mas espera, espera, menina Sima Nhozoia, hoje dia de aniversário, então, já sabe, amanhã marido está preparando uma surpresa que nem que te imagina. Eu já te lembro que surpresa que é fazer no dia dos namorados. Exatamente, é aquela própria. Bom, que dia era um papo com ele, mas hoje não tenho certeza que vai ser melhor. Na quem eu estou agora? Oh, meu filho, levanta! Porra! A me deitar, menina, te acordam-se? Mas ninguém tem mole de engraçado, própria. A mim, para correr, para todo mundo, eu próprio, eu sou eu. Para eu mandar-te a surpresa. A culpa minha, para ganhar-te a mão, estilado-se, tapila-se sono. É você? Ah, não é você, a boca que ensinar hoje. A boa é fastenta, deixa eu andar. Não, levanta. Meu filho, então hoje eu esqueci o aniversário. Já vou esquecer. Ah, é bom aniversário. Ai, aniversário. Olha, parabéns. Parabéns, siga muito a frente, então. É claro. Porque vai falar inglês? Happy birthday. A pipa, tem vergonha. Hoje é dia de aniversário, porque eu faço nada assim, ou fica só para dormir aqui. Se você tem fome, está rosdante na panela, vá comigo. Ui, desgraçado. Calma, como chateou, eu? Menina, como chateou? Ah, panca chateou. Não, falando na chateou, a mim também de noite, que eu bem chateou. Hoje, meu bucatacha nada, mas nada próprio. Se mata flow, nada bucatacha. Porra, menina, vá pra merda com minha fula beija. José, se você plantou, minha fula beija. Se mata flan, eu escusa beija sim. Ah, minha fula beija, mas caresta. Se manhã usa tudo, mas aquele caresta próprio. Oh, menina, quem que bate engana? A mim já é um coxi beija. Na quem tá pera, meu coxi beija é direito pra morrer. Que li, que beija ali, que li o que eu tô amassa. Se manga tá pronto, que li o que eu tô amassa. Que bunha fula beija não quer crer não. Que não quer trabalhar mais. Mamão, lagoa e fira, mas antes que tá beija, mas gosta e farta e vira beija. José, beijo, José. Hoje é dia de aniversário, então, porque tem nenhum restaurante nada assim. Restaurante? Restaurante de merda, eu ia falar mais de 30 pesos que tá arroz na panela. Vai comigo, vai. Arroz na panela? Dia de aniversário pra comer arroz seco, se beijo, José. Arroz seco. Põe água, vá pro água. Vamos pro água! Vamos pro água! Deixa chatear eu! Menina, creia que é pronto! Se o está seco, põe água! Na quem tá põe água, não tá da bomba aí! E a butona conversa com minha mãe! Menina, não tá da bomba de esquerda, buta aquela tchada, eu! Tô cuidado! Cuidado de merda! Quem conta a pessoa mata pra cima do incêndio? Eu vou morrer pra merda! Porra, só tá chateando a cabeça! Vá comer a rocícula! Tu sei que merece, gente! Dia de aniversário! E vou, com surpresa! Com comida, com nada! Minha flama está arroz na panela! O ator agora, o quarto flama pra uma comida! Para a bomba aí! Panela minha mãe! Para a bomba aí! Pra deixar minha mãe tranquila! Quando deixa eu matar aqui, já conta uma namba com que é boro de merda. Sem salda que é barra, mamãe. Arrozonada, segunda flã. Você não custa falando na nada. A mim hoje, pra ninguém que tinha na beira pão hoje, porque tá tinha nada. Hoje, loja fechada. Não, menina, babá desta sucria. O que é bunha fula beija, né? Minha fula beija? Beija. Porra, se minha fula beija, o que beija é ele, meu. Tá vira, tá falando minha fula beija assim? Porra! Minha gente, que coisa está beija, me? Merda, de parto! Na menina, crê, que bunha fula beija, né? Na, se meu filho está certo, se maca, mas beija aqui de uma. Então gosta de chamar de beija? Beija. Ah, beija. Ele, cala a boca. Eu não tô nem presente o que eu compro, hein? Presente? Na, passado. Eu não sei, mamãe, ela tá falando prenda sua compra, mano. Diabo! Prenda sim! Ah, prenda não! Prenda não tem! Prenda não tem! Onde um dentão? Deixa uma busca! Na busca lá! Na também, o menos prenda e compra! O menos prenda e compra, pô, se manhã zoia, nada que fosse! Não fala metade de surpresa, não arrancate! O menos prenda e compra, ele é cariabo! Toma! Olha o que ele quiser! Zorizante!
Desorizante. Mas pera, se José a mim fala uma tachera feia, hein? What a tachera tu no noti, merda, what a... Ah, me sinto? Obrigado, Cataflávio. Obrigado, Cataflávio. Pô, tá tanto de porca por um desorizante pra falar uma tachera feia, não é pra falar obrigado? Toma, toma presente. Não, que digo é que é presente, digo é falta de respeito. Fica com o presente na palera. Porra, menina que até reconhece, não. Cataflávio, obrigado. Ainda tá chamando de porca, ainda pra falar obrigado, hein? Menina, Cataflávio, obrigado. Mojo li buracha carreira. Porra, menina com baixo braço da tachera feia, ainda não tá dando presente de pecheira. Exatamente, pecheira sabe. Eu não sei se você está com esse pinte próprio. Serpentia? Se pinte com o pinte. Menina, com você com o tênis. Com você com o tênis. E não tem problema com você com o tênis, mano. Eu nunca passei um aniversário tão fastidioso. Miserável. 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 Vou falar miserável. O que quer dizer? Porque é homem de casa. Eu vou estar levando a voz. Me que é homem de casa. Me que é homem de casa. Estamos de frente, homem. A boca é homem de casa. Tô curado. Toma homem de casa. Toma. Palerma. Ô, minha mãe. Menina, hoje não tá batalho. Toma cuidado. Quem é o menino que é casa ali? Mostra! Toma! É... Ah!